Mis agradecimientos de realiza y a Capela Seminario Menor Validi, presidido por el rector Seminario Menor Nuestra Señora de Fátima, Padre Ángelo Salsina. Y a humilde Padre Ángelo Hateten, jornalista para media, tenga servicio en dar cazador o de servir comunidad de Sira y a horas de la jornalista y tenés semo, tenga pronto a tu semo 24 horas. Los caballos. Le vi mi semo una pina en San Luis. O en sama que me sente ona, y me sema de se para que ela quer se asca, y o en sama que me asolo, caçador sira em minha vida, cata tantana. Desafio para que teves, quando há essa mão ona, e me mostre em uma caça em mim, gosta de caça em mim. Para que teves, nem ia dia, provor que eu fui pela, o en sama que eu pedi, mano e da nessa aí, velho. Petisco dia, jornalista vida, jornalista minha, e a rádio, televisão, jornal, e me será nem, sai caçador dia, sai mano, nem bem, mas tem que ser um, por ir a clate, mas justiça, domínio, paz, e milos. Entretanto, apresenta ZMN TV, Jorge Manuel Serrano. Encoraja jornalista Ziemen Hotu a tu hakas an hu disai jornalista nebe profesional. No servizu ho laran a tu haklaken lia los tu ir necesidade comunidad siranian. Un diario tiene esa situ, nebe desafío hoy si vota fatu. Ane soy un matente kata jornalista, kano kara klaken guan los, y al desafío es para, y al desafío es para. Yo tiene kata kimi sarne, para que yo no se fase de mí, y pronto na fati no mucho tohau, y tamo mucho que tu personal, tu lo, Tabuca no fata da placa de alos. Tu ia ter moto, nebe jornal diário semanal ia ter camuto da placa de alos. Eva não ia ter telema, base importante, cara no fata de princípio de nem, imparcialidade, parcial, credível, a tu nem, confiança no meu público, tu fogo aita, ter eleitor e sira, como toma fogo aita, tu tem, são se torne, ter o mínimo. E tu tá tendo a cata, jornal barra, não morre sim. Morre sim, mate dia. Para o diário, para o semanal, nós fazemos. Vecito em torre de mim, graças ao Paulo. Temos a confiança em muito nível. Confiança que o público foi feita e pela velocidade do mundo de barra. E tem que estar claramente na FATI, a responsabilidade da FATI. Até muito da hora é o grupo de mim que está completo. Jornal semanal, diário, na Fiança de Todo. Já é bem dito no Senado FM, como se fosse o primeiro vídeo aí. E está reforçando a tu defender o interesse nacional. Misha Nabe Halau ya tuku toru lo koraikne, participa husi familia boat ZMN TV, inklui General Manager no Director Sira. Felicita Borges, Zamiru Santos, ZMN.